Bom dia galera que assiste o canal do Charmosinho aí. Agora vai. Galera, tá no... Peraí, já. Pronto, galera, cheguei de novo. Nós já estamos no... Foi o quarto dia ontem da montagem da paredinha. Montamos no sábado, no domingo. Segunda foi como se fosse uma folga, mas o Raoni continuou montando lá algumas coisas. E ontem, que foi a terça-feira, foi terça-feira ontem, fizemos quase a finalização. Falta botar o médio no lugar, falta algumas coisas, né? O que eu tô lembrando aqui é o médio que falta botar no lugar. As abas de corneta só botar no lugar de novo e instalar o LED das cornetas, que o Josué já botou todo o LED do meio já dela lá. Do meio que eu falo que é do grave e do médio. Já botemos os graves no lugar. E tamo indo aí, vou mostrar o vídeo aí pra vocês. Falou, ó o videozinho que eu tô assistindo aqui dos malucos aqui do Isaac Newton. Processador, você ajeita no celular, né? Pra dar um Aqui. beijinho, pra dar uma... Que foi isso? Vídeo aí topado, né, do Isaac. Vou assistir ele aqui e vou editar o meu. Falou, galera. Aqui amanhã é a equipe todinho, viu? Botei as tuitas no lugar, já finalizei a ligação delas. Só botar a tomada. Ó, a impedância 2.1 ohms, quase preciso, tem que respeitar, viu? Os fiozinhos já do médio para ligar no módulo com a caixa já, ó. 3 negativos do módulo de médio. As cornetas também aqui, ó, o barramento já tá puxado. Os fiozinhos também cortados. Não botei todos os drives porque tá faltando parafuso. Eu vou comprar amanhã. É isso aí. Amanhã a equipe tá toda aqui. Vai, e compra som, vende som, monta som, desmonta som, fiado som no papel som, compra som, vende som, monta som, desmonta som, monta caixa, vende caixa, compra corneta, vende corneta, compra Twitter, vende Twitter. Paredão Charmosinho, segue o canal no YouTube, rapaz. Bora, cuida. Trocar esses pneus VS, pneu, vocês viram aí no vídeo lá anterior, aquele vídeo lá, pneu secando direto. Tá lá, ó, tá seco lá, mas agora eu vou trocar. Calçar o carro, da 2014 eu comprei ele no final de 2014. Parece fevereiro de 2015, por aí eu peguei o carro. Já veio com pneu novo, né? Carro novo. Agora que veio acabar. Pneu bom. Agora eu comprei o pneu dele de novo, Goodyear bom. Da linha do Up mesmo. E vai dar certo, ó. Cuida, menino. Pegar ali o baigão ali pra gente fazer esse serviço. Pegar ele lá na casa dele ali. Esperar o fera braba ali, o baigão, pra gente fazer esse serviço. Pra gente ir ali na Aplique, sei lá o nome do lugar lá. Ó, lá vem o fera lá, ó. Vem correndo, ó. Ele tá indo eu filmando não, que se ele ver ele fica... Morro, você fica invocado demais quando eu boto no canal isso aqui. Ó o baigão vai fera aí, ó. Pensa que eu não filmei tu entrando no carro. Thiago Zay. 1 grau. Sim. Bora continuar aqui. Agora o Josué LEDs é o Josué RCA, ó. Aí instalar os RCAzinhos aqui na boa. Pra que já tá lixando doido. Ah, aqui é o truque da solda. Explica por que tu tá lixando os RCA. Pra comer a verniz e a solda. Solda pegar mais ligeiro. Não, eu falei pra ele que nós ia levar e ele vendeu. Depois eu venho aqui. Tu ia pra Matos também, é? Na hora deu gato preso. Fazendo aqui os, como é o nome disso aqui? Parafuso, é? Os parafusos da 405, que não veio nenhum, o cara comprou tudo usado aí. O fera ali, ó, o dono da estrada. O dono da estrada ele é aqui, ó.
É o dono do timãozinho. Não faz bagunça lá quando essa estrada tiver montada. Twitter já no lugar. Twitter. Corneta. Corneta tudo no lugar aqui, no barramentozinho. Depois nós vamos jogar a caixa de médio lá em cima. E vai dar o grau. Todo vídeo dele que eu assisto, Tu dá de dislike, né? eu coisa a propaganda. Eu tô ligado, todo vídeo que eu boto tem um dislike. É na hora que tu assiste, que eu vejo lá na estatística. Bora, José, deu certo aí. Sai, como é que tá? Não, você tá botando. José do RCA agora. Josué, Serviços Gerais. Tá bom, bem. Não precisa puxar muito não. Pra ficar assim, E os três, José? Vou fazer ele por último. Vai demorar pra desgraça. Por isso que eu vou fazer o último. Né? Dá É não. só fazer primeiro o de cá, ó. Vai não, quando ele terminar aquele lá, é a metade dos outros. E José, fazer logo esses três aqui, porque ele é uma solda só, né? No jump. Eu farei logo ali que ele é separado, depois eu faço uma porra só aqui, ó. É o fera, menino. Eu botei uma aba aqui, ó. Aba de corneta. Bota a última dessa aqui. Rala na mão do cara todinho. Foi. Bora. Então, precisamente, que hora é? 11h30. Cadê o último? Josué tá terminando os RC aí. Bora usar, depois. Tem 3 módulos 100% concluídos aqui, com cabeamento. Conferiu certinho, né, Marcos? Dispositivo ou negativo. Não, mas não tem nada não. A fase lá fica invertida. Agora tem que jogar. Módulo de grave tá no grau. E o A600 das cornetas. Esse aqui vai pro lado. E um A1000 ali já tá no finalizado. Falta só mais 2, né, Josué? Bora. Tá faltando, é módulo. Dá trabalho. Dá trabalho aí. 2 caixas de corneta no grau. E agora a de média aí mais tarde. Só dá, é? É, desconto. Agora a caixa de médio, módulo, o que mais? O grave. Tá em definitivo aqui no lugar, tem esse negócio de tirar mais não. Cadê o alicate de corte? Alicate de corte. Tá lá na mesa. Clarinha aqui, mano. Pronto, galera, por hoje é só. Ficou nisso aí mesmo, na instalação das caixas de média já com grave. Aí 1h da manhã já e a hora de dormir, que ninguém é de ferro não. Nós pensamos que ia montar esse som em 2 dias. Já tá com 4 dias, pegado. O negócio aqui é sério. Pegado, só quem tá atrasando aqui mesmo é o Josué. Josué só pensa no LED, o cara tá fazendo uma coisa, ele é o meu LED, é o meu LED. Vai cortar. Vai cortar meu LED. E ó. Vamos tocar, foda-se, negócio é LED. Tira a tampa aí, Josué, C10. Não. Ah, esconde o barramento aí, ó. Esse ele ainda tá aí. Essa tabela é de onde mesmo? Do média, não, né? Sei lá de onde achou ela. É não, que é o do média, cada um uma tampinha, né? Mas por mim, Essa tampa aí veio da onde ela? é que o som é. É a lateral, foi tirado. Era ficar debaixo desse negócio de nós cortando. Ah. Era o apoio. Dentro que era o apoio. Ah, ô.